Eu sou o Rossini. Eu sou o Juninho. E galera, antes de começar esse vídeo, vai deixando muito like e se inscreve no canal. Clica aí nesse botão vermelho inscrever se você quer novo, você caiu aqui de paraquedas nesse vídeo. Tem muito vídeo bacana, então já se inscreve, quer mais? A gente posta 2 vídeos por dia aqui no vosso canal, às 10 da manhã e às 18 horas, então vale a pena a sua inscrição, demorou? Sem enrolar, hoje vamos apresentar hoje o juiz, que você, algum de vocês devem conhecer bastante, Adriano Flores. E aí, Adriano Flores? Tudo bom? E aí, galera? Você tem experiência como juiz? Nunca. Nunca? Nunca apitei nada. Mas sabe as regras. As regras. Irmão, apita aí, vamos ver se a sabe. A regra sou eu que mando. Então vai. Assim funciona. Então vai. Vamos ver se você sabe. Então já sabe. Oh, tá já bom, sei, é um ótimo. Ah, é uma paradinha. Nem eu ficar falando que eu sou o macaco, mas o macaco tá aqui atrás. Aí, tá vendo, galera? Verdade. Tá vendo? Corre que sou eu. Ó, oh, deixa nos comentários quem você acha que é o macaco, hein? Tá chegando o dia da gente revelar ele, só que ninguém acertou ainda. Ó, oh, pode ser também que de repente botaram outra pessoa aqui, sou eu mesmo ali, né? Não? É, porque tá com outra chuteira, ó. Ó, oh, aí, ó. É porque eu tô com a chuteira do macaco. Será que mudou? Prestou, fez uma troca. Vamos lá, jogo real. Vamos ver quem ganha. Deixa nos comentários o time do vosso canal ou time do Ramon mais uma vez, só que hoje. A visão do juiz. Primeira pessoa, juizão aqui. E nossos cartões, nossos cartões pra câmera. Cartão, meu irmão. Vermelho, amarelo. É do juiz, né? Quem sabe sou eu, meu irmão. Quem vamos lá, isso? Vamos começar agora. Mais. Se não tem moeda, vamos usar o que for. Vamos lá. Beleza? Bola eu dele. Ganhei. Ele ganhou. Ganhei. Bora, bola é dele. Vambora, vambora. Vai. Quê? Vai. Nem começou o jogo, já tomou, meu irmão. Eu que ganhei a cartão. Cala a boca. Começa o jogo aí. Meu Deus do céu! Já é segundo, hein? Não foi nada! Já é segundo, hein? Não foi nada! Você já tô tendo amarelo já! Fica aqui, ó! Juiz, que é pra você mudar lá, velho! Vai, juiz! Tem que falar! Quem que é agora? É nossa, mano! Já vai dele! Escanteio, né? Escanteio, tio! Ah, eu tenho que ficar falando então? Você tá escanteio, tio! Bora, escanteio! Pode? É futsal isso aqui agora? Ai, Júnior! É futsal agora isso aqui? É futsal? Nunca jogou. Meu irmão, isso aqui é campo, não é só site não. Pode jogar com o pé. Dá lá, dá lá. Opa! Ô louco! Não foi nada! Vai falar que eu tava com a mão levantada! Não, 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 vai, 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 vai. Mano! Ó! Ó! A próxima vai embora, hein? Vai. Tá ouvindo? Tá. Tá ouvindo? Tô. Escuta aí, parei, parei! A eu próxima tô. Tu vaza. Tá, tá ouvindo? Bom. Tá bom. Tu tá ouvindo? Tô ouvindo. Tá bom. Vai pra cá! Ai! Macaco! Macaco! Sai!
Vantagem, não tem vantagem. Olha aqui, não tem vantagem. Não tem vantagem, você tá louco? Não tem vantagem. Não tem vantagem. Vai parar a jogada no ataque. Não tem vantagem não, meu irmão. O macaco pediu. Vai começar o segundo tempo. Rolando, começa o segundo tempo. Bela jogada, Ramon pelo meio. Macaco entregou o jogo. Esse macaco é um animal, entregou o jogo. Olha lá, Ramon. Chutou, golaço! Golaço de Ramon! 3-0. Estão tomando uma surra, hein? Ramon. Ah, é nossa, escanteio. É nossa. Escanteio. Eu como comentarista. Tá uma bagunça, os jogadores estão querendo apitar. Só amarelo. Vai que quebra a perna dele. Pegou o juiz, aqui sou eu. Calma. Olha lá. Toda vez é ele. É o segundo. Tem que tirar. Que isso? Foi ele que fez a falta. Amarelo. Boa. É o segundo do Rodrigo. Ei, professor, ó. Aí, ó, louco, aí não dá, velho. Vixe! Achou a polícia aí, ó. Tá certo, ô Ramon. É um minuto só fora de campo, já que você entra de novo. Um minuto não, meu amigo, aqui é vermelho. Se sou eu, cala a boca também. Ô, louco. Tá mais... Vixe, hoje já arranjaram. Cala a boca também, tu vai ser expulso. Sim, senhor. 3-0 ele. Agora vocês vão quebrar, vambora. Vambora. De Luca, tentou passar. Juninho tomou a bola. Agora ficou fácil, né? Menos um jogador. Gol de Rossini. Aí, juiz, parabéns, juiz. Olha lá, professor. Parabéns. Sai do campo. Sai do campo, meu amigo. Tu não era nem pra estar aqui, ó. Vaza. Vamos, 3-2. Vamos, pega a bola, macaco. Vamos. 3-2. Bora. Também estão com um jogador a mais. Ele se jogou. Boa! Tira a mão. Tá tendo agressões ali dentro de campo, tá difícil hoje. Bora, tá sozinho.
pode deixar. Ele acha que ia fazer rolinho e empatamos. 40 segundos. Foi na bola. Foi na bola. Cadê os policiais que me protegeu? Foi na bola. Foi na bola. Foi na bola. Vaza todo mundo. Bom, galera, esse foi o vídeo, ó. Foi mais uma encenação pra você ver como é a vida de um árbitro. É muito pior, né? Mas você muito não pior. Sabe o que tá, velho. Você não me expulsou, né, se eu fazer nada, irmão. Você bateu em mim, mano, me chamou de... É, tomou. Bom, você sentiu na pele um pouquinho como que é ser juiz? Senti, meu irmão. Ninguém quis me agredir o caramba aí, é cara. Difícil. Isso aqui é uma brincadeira, hein? É difícil. É difícil, é difícil. Então, galera, imagina um juiz, velho, na vida real. Uma final de Paulista. Não, nossa, uma final de Champions League. Que Paulista, é, velho. Paulo. Cristiano Ronaldo do Brasil. Com o Cristiano Ronaldo, assim, ó, de você. O que você faz? Dá um beijo nele. É, não, tu daria um beijo. Eu dou um beijo nele. Deve ser muito difícil. Então, parabéns aí pra todo mundo da arbitragem do Brasil. Era demais. Muito difícil ser árbitro. E é nóis, galera. Galera, tamo junto, mais um vídeo. Deixem ideias no comentário. Se inscreve no canal do Adriano. Segue todo mundo. Vai embora! Mas se inscreve no meu canal, velho. Segue todo mundo aí no Instagram que apareceu no vídeo. E é nóis. Até o próximo vídeo. Falou, tchau.